Voltamos com o nosso modo carreira e olha só, clássico contra o Botafogo já de cara. Vai fechar a janela de transferências e temos amistosos aí da seleção. Resolvi jogar um pelo menos, eu acho que vai ser contra a Espanha. E depois temos outro clássico brasileiro, nível brasileiro, né? Palmeiras e Flamengo. A gente andou melhorando aí na tabela do Brasileirão, já estamos na 4ª posição. Lucas também passa por um bom momento e é o artilheiro isolado com 21 gols do Brasileirão. E na atual temporada ele simplesmente tem aí 42 gols em 36 partidas. Pro restante da temporada ele resolveu mudar a cor da chuteira, ele vai usar essa Fenton aqui que é muito da hora. E também resolveu usar a meia curta, vamos ver se vai dar sorte. O Botafogo tá bem na competição, rapaziada, tá na 5ª posição com 37 pontos, a gente tem 39, vai ser um duelo interessante. O time tá prontinho pro jogo, vamos ver o que vai rolar. E já deixa o like e se inscreva no canal. E vamos lá, começou a partida, rapaziada, é clássico, Flamengo e Botafogo, lembrando que o nosso último clássico foi contra o Vasco, mano. E a gente foi arrebentado naquele jogo, né? O Rodrigo caçou a gente a partida inteira. Eita, Gerson, que passe horroroso. Já dá o toque, vai Gabigol, vai Gabigol. Vai deixar pro lateral? Não, Gabigol ficou com a bola. Ele cruza, ai, quase que sobrou pra gente, mano. Bora, bora, bora. Sempre. Boa bola, vai fechar que não deu, Danilo Barbosa pegou. Vidal tentou o passe, vai voltar pra ele. Vamos tentar o chute de primeira, bateu no cantinho, salva o goleiro. Chegou bem o Flamengo. Ayrton. Que isso, mano? Ele levou, passou por mim e tentou o chute. Tentou, toque por cima, a gente chega. Tentei dar o drible ali da vaca no Marçal, ele tava esperto. Boa bola, o Lucas tem a chance. Vai pra cima do goleiro, driblou o goleiro, lá vai ele. Vai fazer! Tá lá! Pra abrir o placar no clássico! E uma roubada de bola. Eles dão muito mole, né? Os zagueiros do PES dão muito mole. A gente não tem culpa de nada. Driblou o goleiro. Levou pra perto, bateu pra fazer o primeiro no clássico. Tá muito pegado até agora. No início do segundo tempo, manos. Olha isso. Acho que já fez vários gols assim, né? O zagueiro sai muito mal. Tudo bem que nosso jogador é muito apelão. Eu acho que a velocidade meio que quebra o jogo do nosso jogador. Então ele já tá ali, fazendo pressão em cima do zagueiro muito rápido. E aí, manos, a gente rouba a bola e vai com tudo pra cima. Ó, de novo, vamos ver se vão passar aqui, ó. Ó, de novo, é impressionante. Driblou o goleiro de novo. Vai fazer, vai fazer, vai fazer. Que isso? Vai que tem dancinha, vai que tem dancinha. Ele solta a dança em duas falhas seguidas da zaga do Botafogo. Impressionante, mano, de novo, gente. O 29 tá passando mal. E aí, mano, ó, a gente bota na frente, não tem quem pare. 2-0 pro Fogão. Vai de novo ali, filho? Não é possível. Nossa, mano, é porque o zagueirão tava mais atrás. Se ele tivesse na posição que ele tava antes, o 26, a gente roubava. Boa bola. Ah, foi muito forte. Não sei se foi pra mim pro Gabigol. Eu fui na bola. A gente leva. Deixa no chão. Vai de esquerda. Nossa senhora, quase. Boa recuperação. Já vai chegar, a gente já solta a bola. Gabigol. Lucas. A gente escapa. Vai levando. Tenta mais uma finta. O Adrielson foi muito bem agora. Ele recuperou bem. A gente ia cortar ele para o chute. E... Gabigol! Golaço! Gol! Mais uma falha gigantesca da zaga do Botafogo. Olha lá. O Adrielson foi bem. Depois, mano... Ele deu pro Gabigol a bola e o Gabigol soltou o pé. Que isso, 3-0. O primeiro tempo foi disputado. Olha, quase. Primeiro tempo foi pegado. O segundo tempo, o Botafogo não conseguiu jogar. E teve muita falha ali individual que acabou acontecendo isso. 3-0 pro Flamengo. Final de jogo, o Flamengo vence o clássico por 3-0. Vitória muito importante, ainda mais contra um concorrente direto ali na briga pelo G4. Com essa vitória a gente vai para a 3ª posição, 42, encosta o Fluminense. E agora a gente está de olho no Palmeiras. E é o seguinte, agora a gente tem amistosos da seleção brasileira contra a Itália e contra a Espanha. Deixa eu dar uma olhadinha como é que tá o plano de jogo aqui. O Tite é o treinador ainda, estaria assim, ó. Interessante, né? O Neymar centralizado, o Lucas na esquerda, a Rafinha e o Richarlison na frente. Mas contra a Itália eu vou simular. A gente vai jogar contra a Espanha, na vida real a Espanha é atual campeão da UEFA Nations League. Então vamos jogar contra eles, vai ser mais interessante. O Brasil ganhou de 3-0, o que foi ótimo. A gente marcou 2 gols na partida, o que foi ótimo também. E agora vamos pro jogo contra a Espanha. Vai ser a mesma seleção, só que o Antony vai ser titular no lugar do Rafinha que tava ali. Eu não sei do meio pra trás, que eu não olhei, né? Eu só olhei mais o ataque. Eu acho que o ataque tá exatamente igual, tirando o Antony ali. E vamos jogar contra a Espanha. E outra coisa interessante é que vai ser a nossa estreia aqui jogando com vocês, eu jogando com vocês, né? Na seleção depois que a gente retornou à série, né? A gente já defendeu, foi campeão do mundo quando a gente tava lá na Europa. Depois que a gente veio pro Brasil, vai ser a nossa reestreia então na seleção brasileira. Vamos ver o que vai rolar. E começou, e detalhe, né? Capitão e camisa 9, mano. A 10 é do Ney, beleza. Mas a gente tá de capitão da seleção, mano. A gente já vai pra cima dos caras. Vai levando. Vamos ver o comportamento. Vai levando. Que isso, mano. Tá maluco? Já fomos com tudo pra cima. E lá vem o Brasil de novo. Neymar. Vem jogada ensaiada, eu acho. A bola vai chegar aqui. Esse costume pra dentro. A gente leva pra esquerda. Falta. Segue o jogo, vai ser escanteio. Nada, o Kepa pegou. Cara, eu achei falta ali na gente. A gente dribla. Escapa bem. Tem lá na ponta, ó. Ai, tentou o tapa lá, voltou pra gente. Lucas. Mais uma finta. Agora sim, a gente consegue achar. Do lado direito. A Espanha tá fechadinha. Boa bola. Opa! Ô, louco, mano. Que isso? O juiz não marca a falta, não. A bola passou, o jogador foi só no corpo. Se liga, a gente ia entrar na área. Uma condição muito boa pra cruzar ou finalizar. O cara foi no corpo. Olha lá. A bola passou, o cara impediu de eu correr, mano. É muita falta isso. Na chance do gol! Golaço! O Brasil começou bem, dominou a partida, mas quem sai na frente é a Espanha com o Gavi. Um bom passe ali pro Gavi agora, ó. E olha a paulada que eles acertam. Agora foi o passe. Que chutaço. O Brasil deu mole, a Espanha fez 1 a 0. Neymar tenta o lançamento pra gente, foi forte mais. A Espanha vai pressionando de novo, ó o Gavi, toca no Traoré, ele vai girar, vai bater. O Brasil não consegue melhorar na partida. Boa bola. Vem o Brasil tentando, o Antony. A gente escapou. Foi falta, o juiz marca, agora a gente tem a chance. O pessoal faz pressão pra cima do juiz, não rola um cartãozinho. Vamos ver se foi mesmo, mas eu achei que foi. A gente recebe, a gente escapou dele, ó. Ele, mais uma vez eles usam ali a falta pra parar a gente. Dessa vez o juiz marcou. Vamos ver. Chance de ouro. Lá vai ele na batida. Golaço! Gol! Ele vai ali comemorar com os companheiros. Mas que batida! E olha isso, mano. Tem dancinha. Que isso. Até o Ederson chegou ali pra abraçar. Que batida, manos. Empata o jogo. Sem chance nenhuma pro goleiro. Ele empata. O Brasil não tava bem na partida. Mas um gol muito importante. E olha que a barreira pulou, tá? Foi perfeita a falta mesmo. Lucas. Vambora que dá pra fazer mais, hein? Lodi. Vamos ver se o Brasil melhora aí de vez na partida com esse gol de empate. Se cria aí mais chances. Vai passando. Faz a deixadinha. Tentei o toque no meio. Richarlison brigou. Que isso? Vai pra cima do Reguilon. Vai pra cima que ele chutou. O Brasil se empolga. Vem o Brasil. A gente domina aqui, tem muita marcação. Opa, os caras chegam mesmo. O juiz manda seguir. Dominando o Neymar. Tô sentindo, mano. Tô sentindo ali. Pô, os caras batem muito, mano. Vamos ver se eu consigo levantar. O Brasil tá com a bola ainda. O cara joga a bola, eu levantei. Vamos embora. Vamos tentar a paulada de esquerda. Nossa, de novo me pegaram ali, mano. Olha isso. Os caras são muito violentos, mano. Que isso, velho. Tá maluco. Se liga, rapaziada. Eu faço a finalização. O cara vem com a perna muito alta pra pegar a gente mesmo, ó. Que isso, velho. Final de partida. Só um empate no Maracanã. E olha... Espera que eu não tenha me machucado, que os caras bateram, viu? Bom, aparentemente não nos machucamos, o que é ótimo, mano. Tava com medo de se machucar, porque a gente vai ter jogos pesados agora. Inclusive, a gente vai pegar o Palmeiras nas quartas de finais da Libertadores. Então, mano, não podia ficar de fora nesse momento da temporada. Agora a gente vai pegar o Palmeiras fora de casa, mas pelo Brasileirão. É o atual líder, é um jogo muito importante. A gente tá cansado por conta do jogo da seleção brasileira, mas o time tá descansadinho, tá? Vamos ver o que vai rolar agora. É um jogo chave, eles têm 46. Se a gente vencer, mano, é o famoso jogo de 6 pontos, né? A gente vai pra 45 e vai ficar um pontinho atrás dos caras. Pra você ligado na Globo, e começa a partida. Vamos ver como é que vai ser o jogo contra o líder. No estádio do Palmeiras. E a gente vai para uma partida importante. O Hendrick já tocou, o Palmeiras já vem com o Gabriel Menino. Segura a cruza, tira daí. Bate pra frente. O Hendrick vai sozinho, ninguém do Flamengo foi lá. Agora o Arrascaeta foi dar um combatezinho. Ganhou. Perdeu a bola. Agora é cuidado com o contra-ataque. Boa, Pedro. Te dou meio estranho. Tem aqui do lado, já solta a bola no Ayrton. Ayrton tenta por cima, cortou bem o zagueiro, mano. Toca a bola à frente. Olha, o Hendrick vai chegar sozinho, hein? Vai chegar sozinho o Hendrick. Vai fazer o gol, bater o golaço. Que paulada, mano. Inacreditável. 1 a 0 Palmeiras. Num chutaço do Hendrick. Ele ganha fácil o Davi Luiz na velocidade. E aí, mano, ele soltou um foguete, tá? Sem chance. O pé direito na bola com precisão. Vamos falar, hein? A gente vai tentar também soltar o foguete. Gol! Ele também sabe soltar foguete, Hendrick. Que batida na bola para empatar. No lance seguinte. Olha que o Flamengo trocando bem. Passes, né? Arrasca tocou no França. Matheus França deixou no Lucas. E aí, outra paulada no jogo. Sem chance também. Tudo igual o clássico. Que jogo, manos. Ajeitando com o Pedro. Pedro se manda. Toca aqui atrás. Vamos rolar, vai rolar a tabelinha com o Pedro. A gente segura, toca no Pedro de novo. Boa chegada. Ayrton Lucas driblou pênalti. Aí é pênalti. Pênalti no Ayrton Lucas. Foi muito esperto o lateral do Flamengo. Não tem jeito, não tem jeito. Os jogadores vão pra cima. Talisca tá no Palmeiras ali, mano. Bizarro. Olha como ele faz a finta e o zagueirão ali, ó, dá o bote completamente errado. Lateral, na verdade. E o Flamengo tem a chance de passar na frente. Marcelo Lomba e Lucas. Lá vai Lucas. Vai na batida! Pra soltar a dancinha lá, Paquetá. Fazer o segundo dele na partida e botar o Flamengo na frente, mano. E não foi tão bem batido assim, né? Gol do Flamengo! O Marcelo Lomba ficou. Só que a gente não mandou muito no canto. 2 a 1. Soltou o pé. A gente vai brigar aqui. Quase ganhamos. Ganhamos. Só que o juiz acabou o primeiro tempo. E esse é mais um ataque do Flamengo. Ayrton. Olha pra área. A gente escapa. Opa! Falta, calma, não bate. A bola e fez a falta. Pô, a Arrascaeta destruiu nossa falta, mano. Que raiva que dá disso, velho. Segura ali, Arrasca. Eu ia bater a falta e ia ter. A gente tem a chance de novo. De esquerda! Marcelo Lomba aceitou. É hat-trick. É hat-trick do homem. Ele marca de novo e vai dançar na frente da torcida do Palmeiras. Que isso, mano. O lance foi estranho, com a Arrasca acabou com a nossa falta rápida, mas a bola ficou com o Flamengo. E aí, manos, olha lá, achou uma brecha e soltou o pé. E aí o Marcelo Lomba foi mal. 3 gols dele, hat-trick num jogo importante, é bom demais. Quase roubei. E 3 a 1 pro Flamengo. Ó o Veiga, defesaça do goleiro. Vai, Ayrton. Chega na bola. Mandou bem. Joga pra longe. Nossa, mandou muito bem. A gente vai tentar botar na frente. Deixamos o Garcia pra trás. Se manda. Se manda o camisa 11. Se manda o camisa 11 no cantinho. Pra acabar com o Palmeiras. De vez. 4 gols numa partida. Que jogo dele, mano. O Pedro recuperou muito bem. A gente botou na frente e ninguém parou. E aí a finalização dele é mortal no cantinho. Marcelo Lomba não vê a cor da bola. Apresenta pra gente a cada jornada. Flamengo vem de novo, tá? Flamengo vem de novo lá pelo lateral. O que precisa. Segurou. O juiz manda seguir o jogo. Tem 2 aqui em cima. Não vai dar. Não deu. Vai pra jogada. Boa jogada. França tentou. Calma. Pega. Ó o Pedro. Flamengo pressiona. Flamengo tá jogando muito. Gerson. Matheus França. Cruzou. Tira a zaga. Arrasca, vem na jogada. Nossa, cobrou mal, hein? Cobrou mal. A gente rouba a bola. Escapa da falta. Tem a marcação em cima dele. Vai levando, escapa de mais um. Tenta sair de mais... Nossa senhora, mano. Busca no meio, faz o lançamento longo. Foi boa a bola, hein? Final de partida, vitória gigante. Ele leva a bola. Ele destruiu o jogo, ele acabou com o Palmeiras. 4 gols. Que isso, que partida, mano. E com esse 4 a 1, aconteceu o que eu falei pra vocês. A gente encostou de vez na briga pelo título, encostamos no Palmeiras. Um pontinho a menos que eles. Foi um jogo chave. Mas agora é o seguinte, a gente vai pegar o Vitória que tá na meiuca da tabela. Tá mal, não tá tão bem assim. Mas não adianta nada ganhar esses jogos pesados e chegar nesses aqui e não vencer. A gente tem que vencer, é obrigação vencer o Vitória. A gente tá um pouco cansado, mas mesmo assim dá pra encarar os caras, tranquilo. E a bola tá rolando, hein? Maracanã em peso, lotado, apoiando o Flamengo em busca de mais uma vitória. A fase do time é muito boa, a gente tem que aproveitar. Boa bola. A gente já faz o cruzamento pro Pedro. Pedro deixou Gerson. Pô, o Pedro vacilou ali. Vamos fazer a pressão. Quase roubamos. De novo, dá pra fazer a pressão aqui. O cara consegue, chuta pra fora. Domina bem. Vai pra cima, segura. Faz o cruzamento procurando o Pedro. Rapaz do céu. Faz o cruzamento. Leonardo faz o jogo fluir mais pra sair aí do campo de defesa pro campo de toque de cabeça. Tomamos. Que lindo lance. É que eu falo, não adianta nada ganhar os jogos pesados e perder esse aqui, pô. Trellis marca. Eles vieram pela lateral. Trabalharam bem. Olha como eles tiraram os dois marcadores, o Davi Luiz e o Vidal ali, mano. Nem era pra eles estar ali. Marcação toda errada e o Vitória abre o placar. Pra mandar pro fundo do gol. Davi Luiz foi driblado, lá vem de novo Vitória. Impossível, não, gente. Não é possível, mano. Qual a chance, cara, disso acontecer? Ai, não é possível. Simplesmente precisamos de 3 gols aqui nesse segundo tempo. Vamos ver se a gente consegue, né? 2 gols já seria bem difícil o empate, né? 3 mesmo, pra virar seria impossível. Bora, bora, bora. Vamos. Mateuzinho. Demorou. Tocou no Pedro. Vai, Pedro. Não. Olha o Vitor Ribeiro. Me dá, a gente consegue girar. Vamos tentar o chute no cantinho. Passou perto, mano. Outra vez com a possibilidade do cruzamento. A gente tá procurando espaço ainda. A bomba não deu. Ficou com eles ainda a bola. Inacreditável. De novo o Flamengo. A gente vai lá pra linha de fundo. Bateu! É isso. É isso. Vambora. Pega a bola que dá pra empatar, hein? Tem tempo. Bora roubar a bola aqui. Bora roubar a bola aqui. Os caras tocaram direitinho. Bora, Arrascaeta. Tocou de lado. Ayrton. Não é o Ayrton, não. Não sei quem é. Tocaram errado a bola ali, pô. Final de partida, mano. Como é que pode? A gente perdeu. Simplesmente depois de meter 4 a 1 no Palmeiras, a gente perde 2 a 1 pro Vitória em casa. Não dá pra entender, né? E com a derrota, ficamos ali ainda com 45 pontos, obviamente. E olha só, o Palmeiras também não venceu. O Fluminense vence, passa todo mundo e é o novo líder. Então o Fluminense é o líder com 46. É a nossa sorte que o Palmeiras não venceu, então ele não conseguiu se desagarrar da gente ali. E bom, vamos terminar esse episódio por aqui. 49 gols na temporada, 39 jogos. Os próximos prometem, porque a gente vai para as quartas de final da Libertadores. Então fiquem ligados, tá? Tamo junto e até o próximo vídeo.